Eu tenho uma inspeção de rotina mensal. Essa é obrigatória, eu tenho que fazer, porque eu preciso produzir o relatório que eu envio para o CONANDA, eu envio para o Tribunal de Justiça. É um relatório, é um registro mensal das minhas vindas aqui para inspeção. Fora isso, eu tenho vindo outras vezes, não para inspeção, mas para reunião com os educandos, com sócio-educandos. Sento aqui, ou no refeitório, ou em algum momento que eles estejam com a família, que é uma forma de aproximação.